Olá pessoal, tudo bem? Olha só que lindos trabalhos as meninas do grupo Tudo Plantas para Amigos fizeram, que foi o desafio da boneca Miriam e Sandrinha, certo? Que é a minha boneca. Então, olha só que lindas imagens que vocês vão ver agora, mas antes disso, se inscreve no canal, deixa seu joinha também, comenta e compartilha esse vídeo, certo? Beijo!